Ah, gravar de novo. Parte 2. Vai lá de sua casa, hein, filho. Imagina que massa. Daqui a pouco já apaga, já, velho. Essa madeira aí... Não, daqui a pouco apaga o fogo. Mas a brasa, esse cara aqui é um... É massa, brasa. Demora pra apagar. Ô, Gui, toca alguma coisa aí pra deixar o vídeo 2 legal. Deixar o quê? O vídeo 2 legal. Toca Raul aí, ó. Tá gravando? Evolução, meu Brasil, eu vou dar. A solução é alugar. É muito, velho. Mas todo mundo sabe que... Kickapoo. Holy Diver. Tá bom, então. Hilari, hilari, oh, oh, oh. Hilari, hilari, oh, oh, hilari, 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 oh, oh. TNT. É a semana que já vem mandando TNT. hilari, hilari, oh, hilari, oh, Ficou mal. Não, vai, tô filmando, velho. A turma da FoGueiRa. Vou fazer o dever de casa. E aí então, se não vê, vou acreditar o poder. Pode comer, coração. Tira uma também, segura aí. Ô, caralho. Leva lá pra ele a fogueira. Toca zoom na fogueira. Não. É um vídeo isso aí? Não, é só filmagem. Para, cara. Vou pegar uma mamadeira. Toca Raul, tá muito da hora essa fogueira, velho. Ó, pega a mamadeira aí. Pra quê? Vamos entrar aí, velho. Mamadeira. Pega a mamadeira. Ah, entendi. Peraí, pega o álcool, tá aqui, ó. Deixa eu pegar uma música. Pega o álcool, tá com a fogueira. Pega o álcool. Pô, coloca o violão lá, velho. Vou tacar lá? Vai, Coloca o violão. Cadê o álcool? Coloca o violão lá.
Ah, deixa ele tacar, velho. Toma. Segura um pouquinho. Olha isso aqui, velho. Ó. Olha um dedo, olha.